Boa noite, galera. São 19h20, estou desde as 8 da manhã fazendo a minha lareira. Eu cismei que eu queria fazer uma lareira embaixo da escada aqui de casa, na sala, e fiz. Finalmente concluí. Vou mostrar para vocês aí, que eu fiquei o dia inteiro, mas que valeu a pena, viu? Eu gostei do resultado, pelo menos, né? Ó. Aqui embaixo, eu fiz uns tronquinhos também com caixa de papelão, para ficar um pouco mais original. Então, isso aqui é tudo feito de caixinha de papelão. Pintado, né, de marronzinho e tal. Ficou bem parecido. Deu uma decorada aqui embaixo, né? Com umas bolinhas e tal. E aqui do lado eu coloquei meu Papai Noel, sentadinho, bonitinho. Do outro lado eu coloquei, feito de garrafinha PET, um presente que eu ganhei da minha tia, o ano retrasado. Feito com material reciclável também. Vou mostrar aqui em cima agora. Aqui é uma roupinha de Papai Noel que se veste numa garrafa. Eu coloquei numa champanhe. Aqui tá minhas decorações. Ali tem um anjinho também feito com uma latinha de refrigerante ou cerveja, não sei. Mas feito de latinha, né? Também com material reciclável. Aí algumas decoraçõezinhas minhas. Aqui é meu presépio. Fofo meu presépio, amei meu presépio. Aqui também tem um anjinho, ó, feito também com latinha. Bem legal, né? Aí eu fiz a chaminé, dei uma decorada nela, coloquei uns algodãozinhos pra fazer de conta que é neve. Também coloquei algodão aqui do lado. É isso aí, galera. Consegui fazer do jeito que eu quis. Gostei bastante do resultado. Ficou bem bacana. O pessoal que passa na rua, que de repente essa porta estiver aberta, olhar, vai chamar atenção. Ficou uma coisa bem legal mesmo. Eu gostei muito. E agora só falta comprar mais alguns acessórios aí pra decorar, né? Pra dar mais vida. Beleza? Agora eu vou partir pro meu boneco de neve. Depois eu posto para mostrar para vocês o que eu fiz. Ok? Beijos.